Fala galera, sejam muito bem-vindos ao canal Música Unirio. Para quem não me conhece, meu nome é Igor Souza, eu sou músico, arranjador e produtor musical. Atualmente estou cursando o 5º período de licenciatura em música na Unirio. Fiquei muito feliz de ter recebido o convite do professor e diretor Sérgio para poder participar dessa mostra virtual permanente do IVL. O programa de hoje é especialíssimo, fruto de um pouco mais de um ano de gravações aqui em meu home studio, registrando um pouco da nossa música popular brasileira. A primeira obra que eu toquei chama-se Odeon, um clássico escrito pelo Ernesto Nazaré, originalmente para piano, mas nessa versão adaptada para o violão de sete cordas. A próxima música que eu vou tocar chama-se Chorões do Bandolim de Ouro, uma melodia lindíssima composta pelo mestre Del Rian, que é um grande bandolinista, em homenagem à roda de choro que acontecia aos sábados pela manhã na loja Ao Bandolim de Ouro, no centro do Rio. Espero que vocês gostem, fiquem comigo, pois terá muita música boa e muitos convidados bons. Um abraço! O convidado que eu tenho o prazer de apresentar para vocês é o grande Felipe Vasconcelos, um clarinetista incrível que eu tive o prazer de conhecer no primeiro semestre de 2018, logo assim que ingressei na universidade. O Felipe vai contar para vocês um pouquinho da história, de como a gente se conheceu, até a gente fazer o primeiro concerto juntos, até a nossa gravação. E aí, Felipe, fala aí! Fala, galera! Me chamo Felipe Vasconcelos e hoje vim falar sobre a gravação que rolou com meu irmão Igor Souza, da música Choro pro Zé. A gente se conheceu na faculdade, fazemos percepção musical na mesma turma e foi daí que surgiu essa conexão, né? Eu lembro que ele estava se preparando um repertório para se apresentar na série Vila Lobos Aplaude e teve a ideia de me chamar como convidado. Aí ele falou comigo, topei e ele falou, pô, vou te apresentar um choro, aí você estuda e a gente toca. Então, beleza. Aí ele me apresentou essa música Choro pro Zé, eu comecei a dar uma pesquisada, uma escutada, curti pra caramba. Já comecei a ter várias ideias de interpretação, né?
E foi onde aconteceu o nosso primeiro contato, né, musical. Aí rolou nossa primeira apresentação e a galera curtiu o som, a gente curtiu o momento e teve a ideia de gravar. Pô, a gente tem que registrar essa parada aí, que ficou bom. Aí, além de ser a nossa primeira música, né, com apresentação, foi a nossa primeira música que gravamos juntos, né? E agradeço aí por esses dois convites, né? E a outra música que eu e Felipe gravamos chama-se Cuidado Violão, do José Toledo.
Como o próprio nome já diz, Cuidar do Violão, essa música contém umas baixarias de obrigação para violão de sete cordas lindíssimas, mas meio encrencadas. O Felipe vai contar para vocês um pouquinho dessa música aí. Me lembro que a gente tinha decidido gravar e ele escolheu uma música, um choro, e pediu para eu escolher outra. Aí eu fui participar num festival em Londrina, foi onde eu conheci essa música, e o nome da música é Cuidar do Violão, por conta de algumas frases que rolam no meio, bastante interessante. Foi quando eu me lembrei do Igor. E assim que eu cheguei de viagem, voltei pro Rio, o Igor mandou uma mensagem: pô, cara, vamos gravar. Eu falei: pô, vamos gravar essa semana. Aí a gente se encontrou, né, pra registrar as músicas. Aí, pô, tu pensou em alguma música? Eu falei: pô, pensei. Aí foi quando eu apresentei esse choro pra ele, né? E foi bastante intuitivo, porque na hora da gravação foi nosso primeiro contato, né? Foi onde surgiu nossas primeiras ideias, né, pra música. E ele estava lendo de primeira vista e eu estava basicamente tendo meu primeiro contato com a música, e foi bem intuitivo, né? E achei isso muito importante, né? E o resultado final ficou bom e o Igor tirou onda demais e a gente ficou kit, né? Porque ele me apresentou um choro e eu apresentei um choro para ele e ficou tudo certo. O próximo convidado que eu tenho prazer de trazer aqui é o meu amigo e parceiro de música e composição, João Gomes. O João é um bandolinista incrível, tira um som lindo, eu tenho certeza que vocês vão gostar. O João vai contar para vocês um pouquinho de como foi o dia em que gravamos essas duas músicas lindas. Olá pessoal, me chamo João Gomes, sou bandolinista, aluno da Escola Portátil de Música, que acontece aos sábados na Unirio. E eu conheci o Igor em 2018. Ele foi uma pessoa importante para mim, porque foi com ele que eu fiz minha primeira gravação profissional, em estúdio.
A gente gravou Meiga, que é um choro do Yamandu Costa, e o Mundo é Moinho, um arranjo que a gente fez para esse grande clássico do Cartola. Então é isso, espero que gostem, forte abraço. Thank you.
Eu sempre fui um cara que adorei tocar com outras pessoas e fazer novas amizades. Essa experiência proporcionada pela universidade favoreceu e muito o desenvolvimento da minha musicalidade. Contudo, devido à pandemia em que vivemos, é impossível trazer outras pessoas para gravar comigo aqui no meu home studio devido a todas as normas de segurança da OMS. Porém, graças ao avanço da tecnologia, eu convidei meu irmão Guto Menezes para poder gravar comigo à distância. Ele vai contar um pouquinho para vocês como a gente se conheceu e como foi essa gravação. Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Guto Menezes, eu sou estudante de licenciatura em música na Unirio. E tô aqui para falar um pouco desse encontro que foi com o Igor Souza. A gente já se conheceu na universidade, já trocava uma ideia, mas nunca tinha feito um som, nunca tinha tocado junto. Em um desses encontros no pátio, a gente tava com um instrumento e falou, pô, vamos fazer o som enquanto ninguém chega. A gente continuou a fazer, chegou lá e foi fazendo o som, tocando junto. E foi muito legal, que fluiu muito bem ali a conexão entre a gente. Acabamos tocando uma música do Valdir Azevedo, foi o Choro Novo em Dó. E o Valdir é um cara cheio de swing, e o Igor também tocando com swing danado. Aí eu falei, pô, a gente tem que gravar isso um dia. E aí foi. A pandemia chegou, a gente gravou. Mas o legal é que quanto que a importância do presencial e da universidade, né, pra gente, porque a gente só fez isso mesmo na pandemia porque a gente se encontrou e tocou lá na universidade. É isso, espero que vocês curtam. Obrigado, gente. Até a próxima. Thank you.
Seguindo na linha do Valdir Azevedo, a próxima música chama-se Pedacinhos do Céu. Ela foi gravada por ele no banheiro da gravadora Continental. Valdir estava em busca do reverb ideal, da sonoridade perfeita do seu cavaquinho. Confira aí a versão que eu fiz desse clássico do choro. Em sequência com as músicas, eu gostaria de falar com vocês um assunto muito importante. Tá vendo esse QR Code aqui no cantinho da tela? Esse é o link de uma vaquinha que estamos fazendo para ajudar os alunos do IVL mais afetados com a pandemia. Se você puder, colabore com essa ação solidária. O último convidado é o grande baixista Lucas Rodrigues, um cara que tive a honra de conhecer no IVL. Lucas vai falar para vocês como a gente se conheceu e também como foi a escolha dessa música para gravar. Fala aí, Lucas! Olá, me chamo Lucas Rodrigues, sou baixista, sou aluno do curso de licenciatura da Unirio, do Instituto Vila Lobos, e eu vou falar um pouquinho do processo de gravação com o Igor, né? Bom, eu conheci o Igor na Unirio mesmo, através da prática de conjunto da Orquestra Dedilhadas, e eu entrei em contato com o Igor logo no início da quarentena, né, do isolamento. Justamente com a ideia de a gente manter essa união, esse contato através da música, né? E poder fazer música mesmo estando à distância, né? Então o processo foi bem interessante e a gente criou o arranjo
o arranjo dele, na verdade, em cima da música Manhã de Carnaval, também conhecida como Black Orpheus. E o Igor fez a primeira gravação e eu gravei em cima da gravação dele, né? Ele ficou responsável pelo acompanhamento no violão de sete cordas e a melodia também. E eu intercalei com ele fazendo a melodia também e o acompanhamento, né, os baixos no baixolão, né? Então foi bem legal esse processo de gravação e o resultado ficou super legal, super interessante também. E a última música que eu vou tocar chama-se Choro Negro, do Paulinho da Viola em parceria com o Fernando Costa. Paulinho, que já é um compositor consagrado no mundo do samba, também possui choros lindíssimos, e Choro Negro é um dos que mais me tocam. Confiram aí. Thank you.
Obrigado a todos que assistiram, espero que tenham gostado. Tudo isso foi feito com muito carinho para vocês. Se inscrevam no canal Música Unirio e também sigam as redes sociais do Instituto Vila Lobos. Se puderem, se inscrevam no meu canal, que é youtube.com/igorsouza7, e também me sigam no Instagram e no Facebook, que é instagram.com/igormusico7 ou no Facebook, facebook.com/igormusico7. Um grande abraço e até a próxima!